Eis que lá no fim do túnel, lá no fundinho, surge uma luz. A luz que pode salvar o código mobile. Você não acredita? Então vou te falar. Beleza, nervoso aqui, trazendo hoje pra vocês mais um vídeo sobre código mobile, porque hoje não tem código mobile, é um vídeo sobre notícias. Então, galera, eu tinha falado pra vocês no início que surgiu uma luz no fim do túnel, sim, porque a desenvolvedora lançou uma imagem falando sobre o novo sistema de anti-cheat do jogo, o que nos dá uma esperança, né, falar, meu Deus, pelo amor de Deus, me ajuda. E como você deve saber, o código mobile tá infestado de hacker. Eu, por sorte, não peguei nenhum hacker até hoje, mas eu vejo muita gente reclamando. Eu sei que o top 3 do ranking tá usando hack, não foi banido. Então assim, isso gera uma brecha. Pô, o top 3 não foi banido ainda, o que a gente vai fazer aí? A galera vai falando, ah, vamos usar hack. Sem contar nos pessoalzinhos aí que fazem crossplay. O que que é? A gente sabe, galera, que o COD Mobile, que se joga no telefone, só pode jogar com pessoas no telefone, e quem joga no emulador só pode jogar com pessoas do emulador, com exceções de partidas mistas, que eu não sei como é que funciona, mas eu acredito que mistura. Quando você tá no computador e joga com alguém que tá no, em party com alguém que tá no telefone, entendeu? Mas o que acontece? O que é o crossplay? Crossplay é quando a pessoa pega, bota o emulador, mesma coisa que acontece no Free Fire. A pessoa configura o emulador, só que ele roda um emulador de Android. Então o jogo é reconhecido como Android, ou seja, o cara vai jogar contra quem joga no telefone, porém ele joga com as vantagens dos emuladores, que é utilizar controle e teclado, mouse e teclado, o que eu acho totalmente imbecil. Você não tem capacidade pra jogar com pessoa no mesmo nível que você tá jogando, você não deve jogar esse negócio não, meu querido. Vai lá caçar outra coisa pra você fazer, pelo amor de Deus. Vocês estão vendo já na tela o que a imagem que apareceu aí do novo sistema de anti-cheat, e tem umas listinhas do que eles vão fazer. É utilização de aplicativos de terceiros, como aplicativos que colocam crosshair na tela, e aplicativos que permitem você conectar teclados e mouses ao telefone. Isso aí ele vai reconhecer, não sei como, mas vai reconhecer e vai ser banido a pessoa que fizer isso. Pessoas que usam emuladores que não são confiáveis, ou seja, gente, emulador Game Loop, emulador oficial da Tencent, o único emulador confiável que é justo com todos os players é esse emulador. Então baixe e jogue nele, não jogue em outros. Não tem graça você ter vantagem, velho. O povo fica reclamando de, ah, eu só jogo contra bot. Pô, mas você usa a porra do teclado e mouse no telefone, você tá reclamando de bot por quê, meu querido? Você tá jogando com os caras que é mesmo você, não tá no mesmo nível, pelo amor de Deus, velho. Joga justo, pelo amor de... Nossa senhora, eu fico bravo, eu fico nervoso. É, utilização de VPN. O que seria a utilização de VPN? O VPN é uma ferramenta que permite com que você consiga camuflar, fingir que você está em outro local, entendeu? O que acontece? Eu tô aqui e eu conecto com o servidor aqui, mas eu não posso conectar com esse servidor aqui, porque, não sei, por X motivos. Então o que eu faço? Eu conecto com o servidor em cima, cadê aqui? E esse servidor conecta com o servidor daqui, sacou? E eu faço uma conexão meio que indireta e eu consigo acessar o lugar que eu não poderia acessar. Não sei qual o motivo de banir o VPN, porque normalmente o VPN aumenta o ping, ou talvez esconda o seu IP. Faz sentido. VPN esconde seu IP original, eles falaram que vão banir por IP, pode ser por causa disso. Ok, e a quarta é utilização de hacks, game scripts ou qualquer ferramenta que modifica os arquivos do jogo. Então, graças a Deus, nós podemos talvez respirar tranquilos, porque eu sei das histórias do emulador do PUBG Mobile, que era infestado de hacker, a Tencent veio com anti-cheat e regaçou quase tudo. Então assim, surge ali uma luz no fim do túnel, eu tô praticamente bem ansioso, tô com uma expectativa bem boa, porque eu gosto muito do jogo, vocês verem que eu tô fazendo vários vídeos por semana. E vamos torcer, vamos torcer. E se você usa hack, eu quero que você se foda, filha da puta!